Bom dia! Então, a receitinha de hoje vai ser um bolo de fubá, bem fofinho. Vamos lá para a receita? Então, aqui eu tenho 200 gramas de margarina ou manteiga, 3 gemas, 3 ovos, né, na verdade, separadas claras, e um copo americano, tá? Um copo de 220 gramas, né? De açúcar e uma pitadinha de sal, tá? Aí nós vamos precisar também. Aí nós vamos precisar também de um copo e meio de. Fubá, tá? De fubá com um copo e meio de farinha de trigo. Copo de farinha de trigo com mais uma colher de sopa de fermento químico para bolo e uma colher de sopa de. Como é que fala? Erva doce, tá bom? E um copo também de 220, tá? Aproximadamente um copo e pouquinho, tá? De leite, tá? Bom, se eu me lembrar mais de alguma coisa, eu falo depois, tá bom? Eu sou muito esquecida. E as claras de neve, tá? Então nós vamos fazer o quê? Vamos bater essa mistura, né, de açúcar, gema e manteiga até ela ficar esbranquiçada, tá bom? Então, pessoal, tá aqui, ó, bem batidinho, tá? Você vê que cresce, né? Olha só, porque ficou bem fofinho, né? Bom, agora eu vou colocar então a farinha de milho, né? Tô colocando aqui um copo, né? Aí já vou pegar aqui a outra metade. Então, agora eu tô aqui com a outra metade, né? Coloquei. Agora eu vou com 1,5 também de farinha de trigo. Aí eu mostro para vocês depois, tá bom? Então, pessoal, coloquei o copo de farinha de trigo. Agora eu tô aqui vindo com a outra metade, né? Quer dizer, com a outra metade aqui. Aí o que que eu faço? Dou uma misturada aqui um pouco com a colher de madeira e depois eu vou bater, né, com a batedeira até ficar um creme bem leve, tá bom? Ah, pessoal, esqueci de falar, eu falei que era para botar as farinhas, dar uma mexida, né, com a colher de madeira e depois bater até ficar um creme bem leve, mas não, a gente dá uma misturada, depois você dá uma batida para misturar, como eu fiz aqui, né? Olha só, fica uma massa assim, né? Aí sim você vai. Ah, tá, aqui o sal também que eu gosto de colocar, mas se você não gostar, você não coloca. Tem uma colherzinha de cafezinho, tá? De sal. E vou colocar então o leite, tá? O copo também de leite. Aí agora que você vai bater, você pode dar uma misturada agora aqui com uma colher de pau para poder não espirrar, sei lá, o leite, né? E começa a bater com a batedeira, então, agora até ficar o creme bem leve mesmo, tá? Então, pessoal, bati bastante, tá? Aí você vê que vira um creme, né? Olha só, quase igual o bolo comum mesmo, né? Olha só, bem, bem cremoso, né? Aí eu vou então com uma colher de sopa de erva doce, tá? Ou você coloca do seu gosto aí também. Se não gostar, não coloca, tá? Aí aqui eu tô com fermento químico, né? Uma colher de sopa. Aí eu coloco um pouquinho à toa de leite. Só que dê pra misturar, entendeu? Aí você mistura e coloca aqui dentro e mistura, tá? Então, pessoal, misturei. Esse bolo não vai ficar tão doce, tá? Se você gostar de um bolo mais docinho, você coloca um copo e meio, tá bom? Ele vai ficar um doce, não muito doce, entendeu? Aí agora então eu vou com as claras de neve, tá? Ó, tá até difícil cair, né? Aí você mistura cuidadosamente de baixo para cima, tá? Como sempre, né? Aí pegando sempre assim de baixo para cima, até envolver toda a
a mistura. Aí terminando isso, você vai, pega uma forma. Eu gosto de fazer assim, tá? Com um bolinho que serve tomar café, né? Aí eu gosto de geralmente fazer nesse tipo de forma assim. Aí você unta, né, em farinha, eu enfarinhei com o próprio fubá, mas você quiser pode enfarinhar com farinha de trigo mesmo. E leva para assar a 180 graus, tá? Até você enfiar o palitinho e sair limpinho, tá bom? Então, pessoal, o bolo acabou de assar, tá? Duração foi de 30 minutinhos aqui no meu forno, tá? Você vê que ele fica bem maciozinho, ó. Mas ainda tá quente, tá? Aí, pra quem não sabe, ó. Só enfiar o palitinho, tá lá no fundo. Depois puxa. Aí ele vai sair limpinho. Se ele sair com algum grude do bolo, é porque ainda precisa mais de forno, tá bom, gente? Então, pessoal, acabei de desenformar o bolo. Você vê aqui, tá um pedaço aqui cortado, tá? Pra você ver que foi que eu tirei mesmo, né? Aí você vê como a textura dele, ó. Ó. Bem macio, né? Então ele fica com uma casquinha, tá? Crocantezinha. E o meio macio. Muito bom pra tomar com um cafezinho da tarde. Ou da manhã, aí como você preferir, tá bom? Espero que você goste aí de mais uma receitinha, tá? E obrigado pelo carinho, pela paciência, pelos comentários, por tudo, tá, gente? Para você que está me acompanhando, que está chegando, um beijo carinhoso para todos e até a próxima.